os irmãos aí, ó. Eu vou pro quarto. Tio. Daniel, Daniel. Minha vez. Show. Bom penteado. Pai, tá chamando o senhor pra tirar foto com o Gabriel. Nem penteou o cabelo hoje. Tirou foto, viu? Logo, penteou uma fotinho do Gabriel. Aê. Eu não sou bom, eu sou daí. Calma! Isso aqui era o bom. Nossa, quanta foto! Que isso, velho? Doze fotos! Olha o Bobbit! Doze fotos! O Bobbit é a foto, velho. O Bobbit também é... Primeiro, o Bobbit. Acho que comeu muito açúcar. Ó, pega o Bobbit no colo também. Tadinho, dá foto de irmão. Aí, ó, sacanagem. Olha, é trotinho. Bobbit, eu tinha a foto do Bobbit. Nossa.